Tome por resposta curta e grossa, Messias Babaca. Esperemos para ver o que o otário vai dizer. Então pergunta a esses otários, para ver se eles me respondem e dá a condição de eu voltar para a minha senha do Mercado Livre e pagar o que eu devo. Aqui está um print de tudo que eu estou cobrando a eles para justificar meu calote a essa empresa que está me fazendo de um otário, bloqueia a senha da minha conta e quer que eu entre na senha para pagar o que eu devo. Como é que eu entro na senha se ele não desbloqueia? Vão tudo se foder, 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 foder.